A grande lenda do tênis, Rafael Nadal, vai se aposentar das quadras. A gente te contou isso ontem e por isso nós estamos agora num especial, né, Jairo, do Rafael Nadal, o rei do saibro. O rei do saibro, multicampeão. Todos os dias a gente está trazendo nessa semana, né, relembrando aqui algum aspecto marcante da carreira do tenista espanhol. E hoje nós vamos falar sobre grandes rivalidades. Rafael Nadal, Novak Djokovic e Roger Federer formaram o chamado Big 3 ou Big 3 do tênis mundial e marcaram uma geração. Uma das maiores rivalidades da história do esporte mundial. I always considered Roger like my greatest rival. Rafael Nadal e Roger Federer, duas lendas do tênis que marcaram uma geração. De 2006 a 2008, os dois se enfrentaram em todas as finais de Wimbledon e Roland Garros. Das 40 partidas em 13 anos, 25 finais. E como esquecer as mais de 5 horas de partida na final de Wimbledon em 2008? O duelo foi eleito por muitos tenistas como a maior partida de tênis de todos os tempos. E para completar o chamado Big Three, o trio que dominou o tênis nas últimas décadas, o sérvio Djokovic é o jogador que mais enfrentou Nadal na história. Eu tenho a mais grande rivalidade em minha carreira com Rafa. 60 partidas, 29 vitórias de Nadal e 31 de Djokovic. Duas das únicas 4 derrotas de Nadal em Roland Garros foram contra Djokovic. Fora da sala de troféus, a admiração e o respeito entre ídolos. E uma era de rivalidades que ficará para sempre na história do esporte mundial.